Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e convido vocês agora para o encontro com Jesus. 5 minutos de mergulho no seu universo interior para o cultivo e ativação de uma vida a cada dia mais saudável e feliz. Hoje, observe a respiração, o ar entrando pelas suas narinas mais frio e o ar mais morno e úmido que delas sai. Sinta o ar mais frio entrando, o ar mais morno e úmido saindo. Coloque a sua consciência na respiração. Utilize a sua consciência como um instrumento de observação. Observe a sua respiração sem a pretensão de alterá-la, apenas sentindo o ar mais frio entrando e o ar mais morno e úmido saindo, relaxando assim seu corpo através da respiração. Você pode perceber-se agora em um lindo lugar. Observe esse espaço só seu, seguro, protegido. E saudavelmente ande com os pés descalços neste lugar sagrado, sentindo que deste solo brotam energias que penetram pela sola de seus pés, levando vitalidade ao seu corpo perispiritual, que é o corpo da alma, e também ao seu corpo físico. Observe essas energias penetrando e subindo pelas pernas, iluminando também o seu abdômen, cada órgão recebendo as energias vitalizantes e curadoras que brotam deste solo sagrado. E essas energias vão subindo a ponto de chegarem ao seu coração e aí trazerem uma tranquilidade invencível, uma segurança de que tudo está sob as bênçãos de Deus. Neste momento vamos orar, evocando a presença de Jesus, dos benfeitores espirituais para a sua vida. Que a sua vida seja plena de paz, de amor e de equilíbrio. Mas nós vibramos igualmente por toda a família humana, aonde haja um irmão necessitado, onde haja um irmão sentindo dor física ou emocional ou espiritual, que seja abençoado, fortalecido, que os anjos de luz que trabalham na terra sob a orientação do Cristo possam envolver todos os sofredores, as equipes de saúde, abençoar os cientistas para que cheguem as vacinas, aos remédios para tratamento e cura das doenças materiais, que sejam iluminados os chefes das nações e que toda a terra seja abençoada em bênçãos de amor. Graças a Deus. Inspire fundo, retenha o ar por uns instantes e expire, retornando com a sua consciência ao seu corpo físico.